Pão de Galinha aqui pra falar que vai ter 3 vídeos por dia, tá? E se você não sabe, isso foi um aviso de vídeo pra falar que hoje vai ter 3, todo dia vai ter 3 vídeos por dia, tá? Vai ter vlog, qualquer coisa todo dia, tá? 3 vídeos, tá? Então, fui, tchau! E veja meu canal que vai estar na descrição. Galera, se você não sabe, meta o gostei, tá? Que eu tô fazendo uma série, tá? Então, fui!